Panda. I got broads in Atlanta. Chase with me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies. Oi, iPhone Players, tudo bom com vocês? Eu sou a Mila e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, gente. E eu estou aqui no Zombie Attack com um inscrito, que é o Christian. Então, pessoal, provavelmente vai chegar mais gente aqui, então caso chegue mais gente, aí eu mando salve, tá bom? Então, pessoal, se você gosta do Roblox, já vai deixando aí o like, iPhone Player, e se inscreva aqui no canal, tá bom? Então, vamos lá, pessoal. Quando começar aqui a partida, eu volto. Bom, galera, já começou aqui, então vamos lá. Gente, pra quem não sabe como que é esse jogo Zombie Attack, você tem que matar uns zumbis, né? E você vai passando as missões, né? Então, cada fase aí tem zumbis diferentes, dependendo do seu nível, tá? Então, ó, vai lá, vamos lá aqui, deixa eu ver, vamos entrar aqui dentro. Nossa, a menina que tá bugada, gente. Ó, eu tenho uma espada roxa e esse menino tem um azul, né? Bem mais potente que a minha. Mas ok, você fica toda orgulhosa que conseguiu uma espada, né, roxa. E vai lá, uma pessoa tem uma mais potente que a sua, mas ok, né? Gente, vamos atirar aqui no zumbi, gente, vai. Vai, galera. Vamos lá, gente, a gente consegue. E assim, pessoal, esse jogo você consegue um dinheiro pra poder comprar as arminhas e as facas, tá bom? As facas não, as espadas, né? Então vamos aqui, gente. Olha o tanto de zumbi, galera. Mata, mata. Cadê? Olha esse branco, esse fantasma. Cuidado. Tem um zumbi atrás de mim. Corre. Corre, corre, corre. Corre. Cuidado. Aê. Eu tô com essa arma, mas não tô gostando nada dela. Porque com a outra arminha, eu apertava, eu segurava no botão e ela já ia atirando pra todo canto a canto. Esse aqui não. Tem que ficar parando e apertando. Parando. Nossa, olha o tanto de zumbi. Gente. Caraca. Nossa, eu sou. Esse jogo é muito viciante, gente. Sério mesmo. Ó o Christian aqui, gente. Um salve pra você, Christian. Se chegar mais gente aqui, aí eu mando um salve, tá bom? Vamos lá, galera. Ai, o zumbi aqui. Cuidado. Cuidado. Outro aqui. Outro aqui. Nossa! Nossa! Meu Deus! Mata, mata, mata! Ó, gente, eu sou muito boa, sério. É porque eu tava treinando e aí eu fiquei boa. De boa eu fui pra ruim. Não, de ruim eu fui pra boa. Disfarça. De ruim eu fui pra boa, né? E aí agora eu tô bem, bem craquezinha aqui no jogo. Então vamos lá, gente. Eu já consegui bastante dinheiro e cada zumbi matado você ganha dinheiro, tá? Então você ganha uns 3 ou 4. Vai, gente, cuidado, Jamile. Cuidado. Ai, cadê o zumbi? Lá! Nossa, o tanto de zumbi. Ai, o pessoal tá matando tudo, não tá deixando nenhum pra mim. Isolado. Olha isso aqui, gente, parece uma múmia. Olha, mata. Aqui. Agora vamos aqui, ó. Procurar um por aqui. Olha, um aqui nascendo no chão. Seu danadinho. Ah, e outro aqui. Mata. Eita! Tem uns aqui atrás de mim. Cuidado. Ah, esse verdinho. Não, não. Pessoal, tem uns que explode, assim, sabe? E sempre tem um chefão no final, né? Nem sempre. Ai, sai daqui. Esse mata, gente. Ai, corre, corre. Ai! Eu tô perdendo minha vida. Cuidado. Aê. Agora vamos aqui. Aqui, pessoal. O João entrou no jogo. Um salve pra você, João. Ele acompanha o canal também. Ele é um fan player. Então, um salve aí pra você, tá bom? Olha o tanto de zumbi, gente, atrás de mim. Corre. Vai, mata, mata. Aê, pessoal. Eu tô no... Nossa. Eu tô no level 18. Ai, cuidado. Meu Deus do céu. Ai. Cuidado, Jamile. Cuidado, Jamile. Vai, gente, olha aquele ali. Ai, esse azul, gente, olha esse invisível. Esses azuis, pessoal, eles soltam um negócio de gelo em você que deixa você grudada. Então, é bem engraçado. Esse aqui taca fogo em você. Corre. Olha esse aqui é o normal. Normalzinho. Ai, socorro. Tem um grande atrás de mim, gente. Me ajuda. Aí, consegui. Vamos lá, vamos continuar aqui. Gente, se você tá gostando desse vídeo, já vai deixando o seu like, fan player, pra apoiar o canal. E se inscreva aqui também, e faça parte da nossa família fan player. Então, vamos continuar aqui. Eita, zumbi danadinho, você tá só pulando aí pra eu não conseguir atirar em você, hein? Vai, mata também. Ó aquele ali. Ah, não, aquilo ali é asa do menino, pensei que era um zumbi. Vamos continuar aqui. Ah, é um zumbi sim, gente. É um zumbi vermelho com asa preta.
Tá, vamos procurar um aqui. Ó aqui, gente, ó, minha espada aqui, ó. Vem mexer comigo aqui não, zumbis. Ah! Zumbis, outro aqui. Corre, corre, corre. Cuidado, cuidado, cuidado. Morre, fi. Ai, meu Deus do céu, quanto zumbi. Gente, corre, corre. Corre e atira ao mesmo tempo. Aí, eu tô no level 19. Cuidado, Jamile, pelo amor de Deus. Esse zumbizinho aqui no ombro do carinha tá me confundindo, hein. Mata, mata, mata esse azul. Aê, conseguimos. Ai, gente, cuidado, cuidado, cuidado. Ai, meu Deus, cuidado. Uhul, mata, mata. Ai, morreu. Ai, gente, olha o João aqui, pessoal. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus, socorro. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Ah, sai daqui, zumbi. Gente. Gente, assim, se eu não aceitar você no Roblox, é porque eu tô no limite de amigo, gente. Então, eu não vou tirar ninguém, né? Tipo, que é inscrito no meu canal pra colocar você. Porque imagina se for você que eu vou tirar. Então, você não ia gostar, você ia ficar triste. Então, gente, eu não vou tirar ninguém pra substituir outra pessoa. Vou deixar do jeito que tá, nem vou mexer em nada. Tá? Só se tiver americano que eu vou tirar. Mas fora isso, gente, eu não vou tirar não, tá? Então vamos lá. Ah, mas você pode me seguir, porque pra você me dar join, você só precisa me seguir. Então você pode jogar comigo mesmo assim. Então vamos lá, gente. Ai, meu Deus. Gente, eu quero trocar minha arminha. Vamos trocar. Ai, tem um zumbi aqui. Não! Para, zumbi! Ativa logo essa arminha. Vai! Sai, zumbizão! Ai, meu Deus do céu, eu vou morrer. Aê, o amiguinho matou pra mim. Corre! Cadê? Ai, gente, depois de um tempo que a arminha carrega, que eu mudo, sabe? Porque eu mudei minha arminha. Aí ela só carrega depois. Mata esse aqui também. Mata. Olha, esse explodiu. Mata esse aqui também. Mata, mata. Aê. Esse aqui também. Esse azul, esse azul é chatão. Aqui, esse aqui. Esse aqui que é o normal. Olha, eu ganhei mais uma espada. Vai. Mata esse aqui, mata esse aqui. Aê, matou. O Crush é quadradão. Vai, gente. Vamos aqui pegar aquela katana. Katana não. É, essa espada aqui, ó, gente. Essa daqui. Vai, cuidado, Jamile, pra você não morrer, sua anta. Ai, meu Deus, tem todos os zumbis aqui. Meu Deus, corre, corre. Meu Deus do céu. Tá me matando, gente, eu vou morrer. Eu vou morrer. Ah, gente, eu morri. É tarde demais pra eu desativar o inventário. Ah, não acredito. Oi, João. Salve pra você, João. Gente, vai começar aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Olha a arminha dele. Arminha não, a faquinha. De morder. É igual a de morder, né, pessoal? Vamos lá, gente. Olha aqui, gente, a minha arminha. Eu mudei ela. Eu gosto dessa. Ela não é tão potente, mas é, ela é mais fácil de manusear, sei lá, gente. Ó, gente, ela dá mais tiros. Mas enfim. Olha, gente, vou matar esse aqui. Mata. Mata um monte, mata um monte. Eu acho que nessa fase aqui vai ter o boss, né? O chefão. Ai, ai, cuidado, cuidado. Mata, eu vou matar vocês, zumbizão. Aê. Olha aqui, a minha espada aqui é potente, viu? Não mexe aqui comigo, não. Vem aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, com a faquinha, não. Ai, ele colocou um negócio azul em mim. Corre, corre. Corre, agora tem um monte de zumbi em cima de mim. Ai, meu Deus do céu. Ai, corre, corre. Ai, saca, sai daqui. Meu Deus do céu. Corre, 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 corre. Ai, ai, esse zumbizão. Ai, meu Deus do céu, eu pego o menino. Corre, corre. Ai, esse zumbi azul. Ai, meu Deus, cuidado. Ai, tem um aqui atrás de mim. Ai, corre. Ai, ontem de zumbi aqui, gente. Meu Deus, essa fase tá difícil. Ai, sai daqui. Ai, esse branco também. Invisível. Cuidado, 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 cuidado. Cuidado. Ai, meu Deus do céu, quanto zumbi. Ai, corre, corre. Meu Deus, tá tudo atrás de mim. Me ajuda, gente. Meu Deus, agora tá atrás da menina. Corre, garota, corre. Meu Deus, aquele ali parece um zumbi de areia, né? Acho que é de múmia. Mata, mata, mata. Aê, pessoal, conseguimos. Ai, esse invisível aqui, confunde qualquer um. Eita, galera, agora é o chefão. É o boss. É o boss, galera. Eita, tá coisando mancha roxa. Meu Deus do céu. Ai, onde eu piso fica mancha roxa, é? Parece The Plague. Cadê o boss? Cadê você? Ai, e esses negócios estoura, é? Sabia não, gente. Nossa, cuidado com o boss. Olha o boss ali, galera. Ai, meu Deus do céu. Cuidado, cuidado. Mata, mata ele. Mata ele, a gente consegue, galera. Vai. Mesmo que eu esteja com um pouco de vida, mas eu consigo. Eu sei que eu consigo. Vai, vai, vai. Ai, mata, mata. Ai, meu Deus do céu. Ai, cuidado. Ele tá atrás de mim. Ele tá atrás de mim. Corre. Ah, tá. Conseguiu. Vamos lá, gente. Vai, vai. Mata ele. Mata ele. Nossa senhora. Nossa, misericórdia. Cuidado. Cuidado. Ai, meu Deus do céu. Eu não sabia que o jogo tá.
deixar, calma um pouquinho. Pera aí, calma, deixa pra comer a minha de novo. Pera aí, ah não, aqui vai fazer coisa roxa. Vai, vai. Ai meu Deus do céu, já tá indo coisa roxa, gente. Sai daqui, vai, fica aqui. Vou colocar aqui a nossa gente rapidinho. Ai meu Deus, eu tô morto aí. Vai, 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 rápido. Rápido de mim. De mim, vai rápido que eu consegui. Aí a gente consegui. Vai, agora a gente vai começar a carregar. Ai meu Deus do céu, menino, vem atrás de mim. Não, eu tô esperando pra minha vida. Ai menino, que susto. Nossa, o boy ainda tá... Nossa, quanta vida que o boy ainda tem. Ok, vamos aqui. Gente, o boy vai te dar mais dinheiro. Pera aí, eu ganhei a mão. Ai meu Deus, sai daqui, menino. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal.